Ninguém nesse PC, meu filho. Ninguém nesse PC. É, senhora mãe. Esse pitroso, se nota, eu ia me fazer a missa, pizinha game, da. É, e tem pose, mano, tem pose. É, skipan. Galo, curma na ave. É, um angueno, da. Ok. Tuana, o te skipa? Nem que ingara. É, e o problema é com o Manji Petros? Sora mulheres abafazem. They are very difficult people. Nego uba understanding. Pera, ni proposo com mando. O proposo com mando? Chutou um dano em um ano. Congratulations, Petros. Um ano de congratulations. Ute no, Romundo. Agafuni com o Shradra. Ute no. Manje, if I ring, feito, eu propose ngayo, it's me boy, I'm sure he's shang a matai mani da. Ai, Solomon, I ring yangi pataranga manje. I ring mengzo I rei praia ngit. How? How got ten ring? Usazo I lei praia? Hey, mengzo I rei praia, I ring. Then, ni fage, mas shadra. Hey, Petros, so uti, o propose ungena ring. Kanjan. Hey, o propose ungena ring. Ah, Petrosa! Ai, nota! Aí enziu, olha, entrei um filho. É feito uma proposta, é feito bem na ring. Proposta que já não é na ring. É no futuro proposta, gupi. Mega gupi, uma proposta. É, me proposta é kiss ring. Nas cati é sebenze, mando. Ai, Petrosa! O propósito é que xin é linda, nota. Ai, Solomon, wena waza bafazi wena. Mina ngiyabazi, ngine more experience. Ai, Petros, mamela mfethu. Umena special, yabona. Mina mfethu umspoil, umsurprise, umthengela ama chocolate, umise restaurant ayithandayo, yabona. Then uya propose. Ai, ekishini makasebenza. Kanti wenza njani? Ah, Solomon, mina ngiyahamba ngiyobuza ubabakho. Uzowazi better, wena wazi lutho wena. Ah, momtshela ubaba, uzohleka naye.